Pronto. É, a DUN ela é importante tanto para a gente saber a idade gestacional quanto para a gente calcular a data provável do parto. Como o nome está dizendo, é data provável, não é uma data correta, até porque eu falei para vocês que tem uma margem de erro até com a ultrassom, com relação aos aspectos do bebê, ao tamanho dele, em que condição que essa placenta está, e por aí vai, né? Então, tem sempre uma margem de erro, não tem como a gente dizer ao certo. O que que é que acontece, tá? Então, a gente fez, né, os exemplos e a idade gestacional, ela é calculada naquele tempo, né, lembrando, como vocês fizeram no exercício, é calculado o tempo desde a data da última menstruação até o dia da consulta, pega aquele montão de dias e divide por 7, porque o resultado tem que ser em semanas, lembramos? Então, vocês até deram resultados em semanas e dias. E eu falei que se fosse arredondar para semanas, era para usar aquele sinalzinho aproximado do igual contigo em cima. E a gente fez as continhas da data provável do parto, que é da regra de Nageli, que a gente até brincou, né? Existe uma regra fechada para isso. Se for nos 3 primeiros meses. A gente faz a contabilidade, né, de adicionar mais 7 menos 3 mais 1. E se for de abril em diante, é assim? É assim como eu estou falando? Se for nos 3 primeiros meses, eu coloco mais 7 menos 3 mais 1. E de abril em diante, eu coloco mais 7 mais 9. É assim? É assim? É? Não, né? Assim não. Ah, bom. Mais 7 menos 3 mais 1 são quais meses? Mais 7 menos 3 mais 1 é a partir de qual mês? De A partir do abril em quatro. diante. Isso aí. E janeiro, fevereiro e março significa que o bebê provavelmente vai nascer naquele ano, não é isso? E aí a continha é só o quê? Mais 7. Quero ver se vocês corrigiram a confusão que eu fiz no slide semana passada. Doido para tomar uma cerveja com a cabeça a mil. E aí, Mas janeiro, fevereiro e março é mais 7. Mais mais nove. nós, mais nove. Beleza, o bebê vai nascer naquele ano, ok? Então, não podemos esquecer dessa regrinha, tá? E que é importante para a gente estar tá fazendo e isso a gente faz, tá, gente? A data provável do parto e a idade gestacional a gente faz na consulta, tá bem? E aí a gente conversou muito sobre isso, né? E de quando a mulher não sabe exatamente quando foi. Se ela sabe que é no início do mês, a gente considera o dia. Se é no meio do mês, a gente considera o dia 15. E se é no final do mês, a gente considera o dia 25. Beleza, galera. Então, a Elane, ela não sabe nada com nada. Aí só pela ultrassom mesmo para a gente identificar alguma coisa, tá? Ou pela altura uterina, que aí já dá para mais ou menos ter uma ideia, mas não vai ser comparando a altura uterina com a ultrassom vai trazer dados mais importantes para a gente sobre essa gravidez, tá? Deixa eu só dar uma olhadinha no slide, o que que a gente precisa fazer mais para a gente fazer o preenchimento da. O preenchimento da nossa ficha perinatal. Peraí. Lembrando para vocês que qual é a preferência para qual ultrassom no início da gravidez? Qual ultrassom? E aí?
Transvaginal, beleza. Não podemos esquecer isso, tá, gente? Então, sempre dá preferência ao ultrassom transvaginal. E aí, a gente, entre uma e outra, é a transvaginal. A ultrassom obstétrica é mais para frente, que é aquela de fora mesmo, da barriga, tá? Deixa eu só pegar aqui. Eu tinha pedido para vocês também a respeito no exercício, a respeito das vacinas, né, que a gestante precisa tomar. Com relação aos exercícios, gente, eu vou comentar bem rapidamente para eu não perder muito tempo, tá? Eu gostei muito das respostas que vocês me deram, inclusive na última, na questão 6, né? Que foi o que que vocês fariam para vocês estarem mais próximos dessa gestante, né? E aí o pessoal colocou um monte de coisa bacana, Rayane Águeda pontuar, né? A questão da visita domiciliar, que realmente é importante, que é o que a gente chama de busca ativa, né? Então, a busca ativa ela tem que estar muito na nossa cabeça com relação a todos os pacientes e muito mais com relação a essa gestante que está faltando ao pré-natal. Então, Rayane e Águeda enfatizaram isso, muito importante, tá? A situação da visita domiciliar. Marcele também e outras pessoas pontuaram a respeito das palestras. Isso é muito importante. As palestras é o que a gente faz a gente chama mais é de oficinas, né? Quando a gente convida todas essas mulheres para elas estarem participando desse momento para estarmos compartilhando desse conhecimento. Nós com elas, elas conosco e todos nós juntos, porque as experiências também contam como conhecimento, né, gente? Mesmo que seja uma coisa do senso comum. É uma vivência e a gente aprende sim, Pode falar, com não. a vivência dos outros. Quem quer falar? É um aluno novo, eu estou entrando hoje na faculdade. É quem, gente? Hã? Ué? É o Eu que que o estou entrando. Cristiano está fazendo no coisa de Jerusa? É aluno novo, eu entrei hoje. Que cena, né, gente? O que que você está fazendo aí, Cristiano? A Jerusa é minha esposa, não sabia, não? Para de bobeira e sai fora da minha É aula que você está atrapalhando. sério. Olha Ela só, tá me de plantão no assustou, meu fiquei aqui. Olha lá. até vermelha. Hã? É o quê? Boa aula aí. Não fala Boa aula. Jerusa é minha besteira, que esposa, não eu estou sabia, cheia de não? aluno. Jerusa é minha esposa. Até Sabia, não? parece. Eu desencalhei ela aí, São Félix. Ela tá de Ah, plantão comigo viu? aqui. Continua essa aula aí. Tchau aí. Cristiano, cai fora, maluco. Gente, Cristiano é uma cena, é um amigo lá do quartel. Ele é louco, muito louco, e ele faz essas doideiras mesmo, tá? Pois bem, como eu estava falando, as oficinas que a gente faz com essas mulheres, dessas vivências, né? A gente aprende sim, mesmo que seja uma coisa do senso comum, a gente consegue aprender e ouvir, por exemplo, com relação ao parto. Muitas mulheres falam o seguinte: tem mulher que fala, ah, a dor do parto é a dor de não sei quantos ossos. Tem mulher que fala, é uma cólica, só que mais forte. Então, a gente passa a ter um pouco da ideia. Quem nunca teve filho passa a ter um pouco da ideia do que é ter realmente esse parto, tá? Com relação ao segmento da nossa aula, a gente finalizou o slide falando sobre os exames, né? E eu falei para vocês sobre os três exames importantes que a gente identifica: IgG e IgM, um que é a toxoplasmose, e os outros dois, quais são?
Coloca no chat. Um é toxoplasmose. O outro, citomegalovírus. E tem mais um. E o outro? Toxoplasmose, citomegalovírus. Falta mais um. Qual é o outro exame que considera importante? É, rubéola. Isso aí, tá? Então, toxoplasmose, rubéola e citomegalovírus são os três exames que a gente considera importante as taxas de IgG e IgM. IgG é quando a pessoa está com a doença aguda, está na fase aguda, está apresentando agora os sintomas. IgM é quando ela já teve lá atrás e apareceu ali. Todo mundo está me vendo? Coloca no chat. O pessoal está me vendo, o Wallace está vendo. Pode ser alguma coisa da sua internet, ô Letícia. E aí, galera? Como ninguém respondeu, vamos só dar uma relembrada na questão do IgG e IgM, tá? Então, citomegalovírus, rubéola e toxoplasmose, a gente considera IgG e IgM da mesma forma que a gente está considerando para o corona. O IgG é quando eu já tive contato lá atrás e o meu corpo tem anticorpos já presentes contra esse tipo de micro-organismo. Então, vai aparecer lá, positivo. E o IgM é quando eu estou com aquele problema, com aquela coisa aguda no momento, tá? Então, a gente avalia essas duas condições e não significa que o paciente que tem IgG positivo esteja doente agora, tá? Isso a gente conversou, eu também mandei no podcast para a gente não esquecer, tá bem? E aí, a gente seguindo lá no nosso material, que eu já vou compartilhar aqui para vocês. Espera aí que dá confusão. Calma aí. Compartilhar a tela. Vê se vai aparecer aí para vocês a tela, gente, do slide. Tá aparecendo, gente? Sim. Tá. Show. Vamos seguir, então. Por conta da medicação, né, que eu falei para vocês, que é a suplementação, a gente tem o sulfato ferroso e o ácido fólico. Tem farmácias que vendem esse medicamento já juntinho, tá? E isso também vai depender se essa mulher já está apresentando anemia, tá? Geralmente, o Ministério da Saúde, ele já emite a quantidade certa, e aí que seria uma cápsula ao dia, tá? De cada um, quando o Ministério da Saúde fornece essa medicação. Já no, na fórmula que vem os dois juntos, e eu acho que vem também vitamina E de farmácia, eu não sei qual é a quantidade que vem lá, tá? Mas vocês não se preocupem, que eu só quero que vocês saibam, a princípio, agora, é que a mulher precisa
tomar o sulfato ferroso e o ácido fólico assim que ela desejar engravidar, tá? Não é só depois que ela já está grávida. Ela tem vontade de engravidar, a mulher já começa a tomar a medicação, porque o ácido fólico e o sulfato ferroso, eles vão estar prevenindo a anemia nessa mulher. E mais, o ácido fólico, ele vai ser importante para quê? Para o bebê. O ácido fólico. Ele vai ser importante para quê? Para formar o quê no bebê? Coloca no chat. O neural. Isso. Sistema nervoso central. E é aqui, ó, que eu vou colocar no chat. Formação do tubo neural, tá? Ele, o ácido fólico, ele é importantíssimo para isso, ok? Então, de medicações, é suplementação mesmo do sulfato ferroso e do ácido fólico. E vocês precisam saber para que serve, como eu disse, para prevenir anemia, que é mesmo característica das gravidezes, e para ajudar na formação do tubo neural desse embrião, tá? E com relação às vacinas, tá, gente? Ó, as vacinas estão aqui. Então, a gente tem a vacina contra a gripe, que, na verdade, aqui está falando do modo meio bobo, né? É, vacina da gripe é uma forma geral de falar, né? Mas a gente chama geralmente de influenza. Então, a gente tem... Nós, hoje, recebemos a vacina da gripe, ela é para influenza... E ela é também para H1N1 e eu acho que é H3N2. Eu acho, tá? Não conferi. Mas não é só influenza. A gente recebe, tem doses, né? Que é... eu até esqueci de olhar na que eu tomei, se tem mesmo H1N1. Mas é para ter, tá? Então, a mulher gestante, ela precisa receber a vacina da gripe. Precisa receber a vacina... Aqui, essas daqui ela não pode, ó. Vou botar em vermelho. Ó. Tá aqui, ó. Contraindicadas. Eu coloquei aqui só para vocês saberem. Por quê? Ela não pode receber vacinas com vírus vivos ou vírus atenuados. Vou botar em negrito aqui também. Não pode, porque corre o risco dela desenvolver a doença, ao invés dela criar anticorpos, corre o risco dela desenvolver a doença. Então, essas daqui, ela não pode tomar quando ela tá grávida. Ela tem que tomar bem antes, tá? Ok, gente? Não pode por conta de vírus vivo ou atenuado, pode causar a doença ao invés de dela produzir os anticorpos, tá? Então, isso aqui eu não tinha falado. Então, ela deve receber vacina da gripe, né, inclusive H1N1, tem que receber a vacina antitetânica, ó, no caso, Elane, como que vai saber? Nós, profissionais de saúde, é bem mais tranquilo, né, e quando a pessoa não sabe, né, não, eu não tenho ideia. A gente deve encaminhar essa mulher imediatamente para ela fazer a vacina, tá? E procurar o cartão de vacinação dela, que vai ser importante, que vai ter que constar esses dados lá na caderneta da gestante e aqui também, na ficha perinatal, tá? Então, qual vai ser o seguinte aqui? Se ela não souber, ela tem que ser encaminhada imediatamente para fazer o esquema, tá? Porque geralmente são 3 doses mesmo, ok? Ó, para quem já foi vacinado as 3 doses, vai ter só um reforço 10 anos depois. A regra é essa. Fui vacinada 2010, eu só vou precisar do meu reforço em 2020. Mas existe uma exceção, como o texto está dizendo embaixo, ó. Se já engravidou, se teve ferimento grave, esse tempo cai para 5 anos.
Ou seja, se é uma mulher que teve filho há 5 anos atrás, ela já tem que tomar a vacina antitetânica de novo, tá? Então, a Elaine não sabe, não tem a mínima ideia, não faz a mínima ideia de quando tomou antitetânica. Precisa ir fazer o esquema, tá? Tem que fazer o esquema vacinal. Ah, eu sei, já tenho, foi, nós estamos em 2020. Ah, eu tomei em 2005 a última vez. Imediatamente precisa encaminhar essa mulher para ela tomar a dose dela de reforço, que já até passou o tempo, tá? E se, eu tive filho em 2015, eu tive filho em 2014, também tem que tomar, tá? Então, para a mulher que já teve filho, o reforço cai de 10 para 5 anos, tá? Deixa eu só ver o que, que é que tá chamando aqui. É para admitir. Deu para entender, galera? Então, o reforço da antitetânica... ele é 10 anos, tá? Após esquema completo. Tem no chat. Então, o reforço é esse. 10 anos após o esquema completo. Se já teve gravidez ou ferimento... e o reforço vai ser de 5 anos. Show? Não podemos esquecer isso, tá? Porque se ela teve filho em 2014, por exemplo, ela já teria que tomar agora o reforço dela. Ah, nunca teve filho e tomou em... 2012. Tomei em 2012. Nunca tive filho. E aí, quando que vai ser meu reforço? Nunca tive filho e tô grávida. Tomei em 2012. O que, que vocês acham? Bota no chat. Aí, nesse caso, galera, como eu estou grávida, eu já tenho que tomar logo. O meu reforço já caiu para 5 anos, tá? Era isso que eu queria confrontar de dados com vocês. Eu estando grávida agora e tomei a minha última dose em 2012... eu estando grávida, eu já tenho que tomar, já considero os 5 anos nessa minha primeira gravidez, tá bom? Então, se já teve filho, tem que antecipar mesmo, é de 5 anos. Agora, eu grávida hoje e a minha última dose foi em 2012, eu já tenho que tomar, tá? A minha gravidez hoje já obriga a cair o reforço para 5 anos, tá bom? Não podemos esquecer isso. Então, isso é uma coisa importante que a gente precisa ver com a mulher. E tem aquela questão que eu falei para vocês da hepatite B. Lembram que eu falei que a hepatite B a gente observa, né, identifica de duas formas? Uma, se a mulher está com o vírus, né, se ela tem hepatite B. E o outro, se ela já tem anticorpos, que é se ela já tem resposta imunológica. Então, a gente precisa... Elaine, faz o que, então? Encaminha essa mulher para tomar a vacina da hepatite? Nesse caso aqui, a gente já pode solicitar só esse aqui. Se ela... vamos voltar, né? Se ela tem o esquema vacinal direitinho... eu só naqueles exames todos que ela vai fazer, né, que a gente viu antes, eu peço o HBsAg, que é esse aqui. HBsAg. Que aí eu, no, na solicitação de exame, esse daqui vai dizer se ela já tem resposta imunológica ou não.
Não necessariamente, eu já mando ela tomar hepatite, tá? Porque vacina é uma coisa meio complicada, né? O ideal é que a mulher não tome vacina estando grávida. O ideal é que ela já esteja com o esquema dela ok desde antes de engravidar. Então, aqui, para a gente não expor também essa mulher, a gente pede o HBsAg, que vai mostrar se essa mulher tem resposta imunológica ou não. Ah, Elan, não sei nada com nada. É uma gestante que não sabe nada com nada. Não faço a mínima ideia. Não faz mal. Pede o HBsAg, que aí depois fica certinho o esquema vacinal dela, tá? E a última vacina, que é rotina mesmo. Todas as gestantes devem receber a DTPA a partir de 20 semanas de gestação, todas, tá? Então não tem para onde correr. Vacina da gripe, quanto, né? Quanto antes ela tomar. A vacina antitetânica, eu tenho que avaliar a questão. Ah, eu tomei já tem. Eu tô grávida e tomei tem 7 anos. Já tem que tomar logo agora. Não vai esperar os 10 anos de uma pessoa sem ter filho, tá? Então, a mulher estando grávida ou teve uma gravidez recente, o reforço dela já cai para 5 anos. A vacina da hepatite B, antes de eu indicar a mulher para ir tomar, eu preciso, né, fazer esse exame de sangue que identifica se a mulher tem anticorpos para hepatite B, antes de enfiar outra vacina nela, tá? Então, eu peço o HBsAg, e aí, se ela não tiver resposta imunológica, ela vai precisar tomar hepatite B. E a DTPA, gente, para quem não sabe, a DTPA é também uma vacina antitetânica. Por que que ela virou protocolo? Por conta do parto. Então, para todas as mulheres, independente de já ter tomado a antitetânica comum, né, que é a DT, duplo adulto, independente disso, elas todas as gestantes têm que tomar essa DTPA com 20 semanas de gestação, tá? Então, independente de qualquer coisa, ela já toma essa vacina, tá bem? Então, não podemos esquecer disso, né? Aqui, né, exame físico, a gente já sabe, a gente já conversou mais ou menos, né? O que vai mudar no exame físico da gestante é a questão da expressão mamilar e do abdômen, que a gente vai avaliar o tamanho desse útero e o BCF, tá bem? E uma coisa que é muito, muito, muito importante é o IMC, tá? O IMC, a gente identifica se essa mulher ela tá ganhando peso de acordo com a idade gestacional dela. E aí vocês vão ver no quadrinho depois, tá? Espera aí. Voltei aqui, galera. Então, o IMC, ele é importante para a gente avaliar em que lugar que essa mulher está nesse gráfico, tá? Significa, é isso mesmo, avaliação nutricional. Esse gráfico, ele tá tanto na caderneta da gestante, quanto na ficha perinatal, tá vendo? E aí, aqui vocês já estão vendo embaixo, né? O Ozinho significa obesidade, o S é sobrepeso, o A é adequado e o BP é baixo peso, tá? Então, a gente identifica
em que lugar que essa mulher está. Lógico, né, evidente que ela precisa estar aqui dentro do Azinho, que é o adequado, tá? Então, o IMC, a gente faz o cálculo, marca aqui em qual lugar que ela está. E aí, com quantas semanas que ela está, a gente marca aqui, vai pontilhando, pontilhando, até identificar onde que ela está. Nós vamos preencher junto na ficha perinatal, tá bom? Aqui, gente, ó, na verdade, foi o que eu falei para vocês, a gente não orienta exatamente a dieta da mulher, né? De manhã você vai comer uma fatia de pão com requeijão? Não, a gente não faz isso. Mas a gente tem algumas orientações importantes para ela, né? Como essas daqui, por exemplo, né? Beber bastante líquido, evitar ficar muitas horas sem comer, pelo menos 3 refeições, comer devagar. Essas são orientações que a gente dá, gente, para todo mundo, né? Evitar consumir muito líquido durante as refeições, ó, incentivar frutas, verduras, legumes, evitar carnes mal passadas, por conta também da toxoplasmose, diminuir a quantidade de sal, né? E aí, isso aqui é tudo junto. E aí, o que que uma outra orientação importante, né? É que a gente oriente para essa orientação é bacana que a gente dá, tá? Que orientar a mulher a tomar suco de fruta de vitamina C, tá? Que seja fonte de vitamina C, que vai ajudar o corpo a absorver mais ferro, tá? Ó, para aproveitar melhor o ferro dos alimentos, a gestante deve consumir suco de fruta, vitamina C. Então, a vitamina C, ela é uma aliada ao consumo de ferro, tá? Então, essa orientação a gente pode dar. Que são orientações simples que a gente pode dar para qualquer pessoa, tá bom, gente? E aí, a gente chega na parte, uma das partes importantes, que quando a gente estiver na prática, a gente vai fazer em alguém, tá? Tomara que esteja alguém gestante, né, gente? Vamos animar aí para a gente poder fazer a manobra de Leopold, tá? Então, essa manobra, ela tem 4 tempos, tá vendo? 4 figurinhas de cada lado, ela tem 4 fases, tá? Ela é chamada também de palpação obstétrica. Tá? Palpação obstétrica, avaliação da estática fetal ou manobra de Leopold. É tudo a mesma coisa. É para eu saber de que maneira que esse bebê está, né? Em qual posição que ele está. Então, essa parte aqui, que é o primeiro momento, a mãozinha está palpando o fundo do útero, tá vendo? Ó, olha a mão como que é. Aqui está palpando o fundo do útero, aqui as laterais desse abdômen, buscando o dorso. O dorso fetal é as costinhas do bebê. Então, por isso é que nas laterais a gente busca o dorso. A gente quer saber onde que estão as costinhas do bebê. Esse terceiro tempo aqui é para ver se tem mobilidade, né? Se esse, na verdade, aqui embaixo já vai ser uma palpação no próximo ao colo do útero, tá? Então, vai palpar esse colo do útero para ver se tá móvel ou se tá vazio. E a quarta é como se fosse uma confirmação da terceira, tá certo? Então, primeiro é fundo do útero, segundo as laterais do abdômen, buscando o dorso fetal. A terceira é próximo ao colo do útero, para saber se tem mobilidade ou se tá vazio. E o quarto é uma confirmação, basicamente, do terceiro, tá? Percebam que a posição mudou dessa pessoa. Ó, nessa, a pessoa tá daqui para lá. E na última lá. Aqui ela tá com a cabeça o oposto da gestante, tá vendo? O braço tá aqui. E na outra posição, que é a última,
para confirmar, eu já volto ao lado contrário, minha cabeça está próxima à cabeça da gestante. Deu para entender, gente, essa posição aí do examinador? Etapa 1, 2 e 3, eu estou Elane. aqui, ó, olhando para a mulher. E na última etapa, minha cabeça está aqui junto com ela, que eu estou aqui na barriga. Pode falar. Repete a primeira para mim e a terceira, só para eu poder anotar. A primeira é a palpação de fundo de útero. A segunda é a palpação das laterais do abdômen, buscando o dorso fetal, as costas desse bebê. A terceira é o colo do útero para verificar se está móvel, né? Se tem alguma coisa se movendo, que pode ser a cabeça do bebê, ou se não tem nada, ou se está murcho. Né? O bebê pode estar em outra posição, a cabeça do bebê pode não estar ali. E a última é como se fosse uma confirmação da terceira. Tá bom, obrigada. Vamos lá, gente. Esse bebê, ele pode estar em três situações, tá? Ele pode estar. Agora eu vou ter que partir para os meus desenhos, né? Eu queria uma folha totalmente em branco para eu fazer um desenho bem bonito para vocês, mas não estou achando o momento. Então, a gente tem o bebê, ele pode ficar em três situações. Calma aí. Pode estar. Mãe. Quem está com o microfone ativado, pode colocar no mudo, por favor. Vamos lá, galera. Deixa eu deixar de compartilhar aqui para vocês olharem o meu desenho lindo. Esse aqui, hoje eu. Vamos lá. Deu para ver? A gente viu no slide, tem a situação longitudinal ou transversa. Não tem para onde correr. Longitudinal é assim, vertical. E transversa. É na horizontal, não tem para onde correr. Esse bebê está em pé com as perninhas para baixo. Ele está longitudinal. Está de lado, atravessado na barriga. Ele está transverso ou transversal. E ele está de cabeça para baixo com as perninhas para cima. Ele é o quê? Longitudinal também, tá? Então, ele é longitudinal, com a cabeça para cima, as pernas para baixo. Tá em pezinho, tá vertical aqui e tá vertical aqui. E aqui ele tá atravessado, é o transverso. Esses dois aqui são longitudinais e esse deitado atravessado na barriga é o transverso. Ele vai estar assim. O que vai mudar? O que vai mudar é o seguinte: quando o bebê tá com a cabeça lá no colo do útero, a gente diz que o bebê tá encaixado. O bebê com a cabeça lá, como Heloísa perguntou, a gente faz a palpação, o Heloísa. A gente avalia se o bebê tiver em qualquer situação, é feita a palpação, justamente para eu identificar em que situação que ele tá. Através da palpação, eu vou dizer o que que eu senti naquela barriga. E aí eu vou poder dizer pelo menos se ele está longitudinal, vertical, dentro da barriga, ou se ele está transverso, tá? Desculpa. Então, se ele está assim, ó, se ele está assim na barriga, ele é longitudinal. O colo do útero está aqui embaixo, ó. Ele está assim mesmo, dentro da gente, em pezinho. Eu digo que a apresentação é qual? Lá embaixo, no colo do útero, o que que tá para mim? As pernas do bebê, não é isso?
Então, eu digo que essa é uma apresentação pélvica, tá? Geralmente, ele não vai estar em pezinho assim. O bebê não fica espichado. O bebê, ele fica o quê? Contorcidinho. Então, ele vai estar com as perninhas flexionadas. O que vai estar embaixo, na verdade, é o bumbum dele. Então, quando ele está com a cabeça para cima, minha barriga está aqui. Ele está com a cabeça para cima, com as pernas para baixo, lá no colo do útero, eu digo que é uma apresentação pélvica. Quando ele está ao contrário, quando ele está com a cabeça para baixo, que é o que a gente chama de encaixado, ele está com uma apresentação, qual o nome? A cabeça é que está lá no colo do útero, ele está encaixado. A gente chama de apresentação o quê? Cefálica, isso aí, tá? Que é o mais certo do bebê ficar mesmo para se preparar para nascer, tá? Então, se ele tá com as pernas para baixo, que é o que ele tá sentado, o que tá lá é o bumbum. Então, é a apresentação pélvica. Se o bebê tá com a cabeça para lá, lá no colo, é a apresentação cefálica. E se ele tá atravessado na barriga? Transverso, tá? Não muda nada, ele tá transverso, não tá nem a cabeça, nem o bumbum, ele tá transverso, tá bom? A apresentação dele vai ser transversa ou transversal, da maneira que vocês escreverem, tá certo? Então, nós temos três tipos de apresentação. Bebê com a cabeça lá no colo do útero, apresentação cefálica. Quando ele tá com a cabeça aqui, e as pernas lá para baixo, o bumbum é que vai estar lá no colo do útero. Vai ser a apresentação pélvica. E quando ele tiver atravessado na barriga, vai ser o transverso, tá? Não tem para onde correr, tá bem? Deixa eu voltar a compartilhar lá para vocês. Show de bola. Tá abrindo aqui, compartilhando. Tá? Então, a manobra de Leopold, ela é muito para a gente identificar qual é a posição do bebê, ok? A medida do fundo uterino, tá aqui, ó. Não tem para onde correr, tá? Deixa eu ver se eu acho um desenho aqui da sínfise pública. Ai, achei bem bonito. Deixa eu colocar para vocês aqui para ver se vocês vão entender. Olha, gente, vocês estudaram em anatomia. Estão vendo o desenhozinho da sínfise púbica? A bacia completa, região sacra, cóccix. Deixa eu ver, voltar vocês aqui. Estão vendo, gente? Dá um ok aí no chat para mim, se vocês estão vendo direitinho. Quem puder dar um okzinho aí, só para eu seguir. Beleza, beleza, vamos lá. Então, meninos e meninas, a sínfise púbica, ela é isso tudo aqui, tá? É o ossinho da frente mesmo que a gente tem perto da genitália, tanto o homem quanto a mulher. Nós dois temos a sínfise púbica, tá? Então, Elaine, por que que você acha que isso é importante? A sínfise pública, ela é daqui até aqui embaixo. Para eu fazer a medida da altura uterina, o útero, vocês acham que ele vem até aqui embaixo? Ele tá vindo até aqui embaixo? O bebê tá crescendo, tá lá em cima ainda, na barriga, tá aqui. Né? Eu considero, gente, a borda superior, ó, borda superior da sínfise púbica. Vou botar em vermelhinho. Então, eu vou medir é até a parte de cima do ossinho. Se vocês apertarem o ossinho de vocês, vocês vão ver, né, que ele acaba quando começa a abertura do lábio. Nas meninas, né?
Os meninos, eu nunca tentei envolver com o Lucas, daqui a pouco mais é onde que termina, né? Só para eu poder dizer, ter essa experiência, saber onde realmente no homem, onde que começa e onde que finaliza. Na mulher, tem a borda superior e tem a borda inferior, que é quando os lábios, é quando começam os grandes lábios, tá bom? E eu tenho como parâmetro a borda de cima, borda superior, como o slide está falando. Então, é aqui. Aqui em nós, mulheres, já está aparecendo o lábio, já é o lábio, os grandes lábios, tá bom? Então, a gente toma como parâmetro essa borda aqui. Isso confunde, porque a sínfise, ela é grande, tá vendo? Pode dar uma diferença aí de uns 2 centímetros. É, 2 centímetros é muito. Vou voltar para o chat. Então, sempre considerar a borda superior e aí com a fita, né? É tipo uma fita métrica mesmo, tá, gente? Fita métrica, ou a gente chama o nome de pelvímetro, né? É um medidor de pelve. Então, a gente vai lá, ó, tá vendo? Aqui a sínfise pública, olha onde o dedo tá palpando. A borda superior. Aqui a parte de cima do ossinho e vem até onde tiver durinho, que é o útero, o fundo do útero dessa mulher. Tá bom? O que eu preciso que vocês saibam é onde que eu posiciono a fita primeiro. É na borda superior da sínfise pública. Prendi aqui o zero nessa região, eu já levo a fita. E termino de fazer a medição em centímetros, tá? Na prática, vocês vão ver melhor como é que a gente faz, tá bem? Mas eu preciso que vocês saibam isso aqui, borda superior da sínfise pública, tá bem? Aqui tá dizendo, ó, só mais ou menos com quantas semanas e onde que o bebê tá, né? Basicamente, isso aqui que que é bom saber, né? Ó. Mais ou menos na metade da gravidez, está na cicatriz umbilical. O útero, tá? O fundo do útero. Ó, olha essa barriga aqui. Tá vendo? Medidinha. E vai medindo. Aqui a sínfise pública. Ó. E aí, né? Quem vai me dizer que mistério é esse aqui? E eu demorei um tempo para descobrir qual mistério é esse. Imagina, 38 semanas, o fundo do útero está aqui, grandalhão. E com 40 semanas está mais baixo. Quem pode me explicar isso? É por causa do peso da criança, ela vai se encaixando. Olha, você quase foi. É isso aí, é, a barriga vai arriando, Marcele, a criança vai pesando, Letícia. Mas é basicamente o bebê se encaixando, o bebê já está descendo para a bacia. Então, né, 38 semanas cresceu, encheu, preencheu tudo aqui. Quando vai chegando perto do parto, né, mais ou menos ali nas 40 semanas, o bebê já se encaixa lá na bacia para acontecer o parto, tá? Não é por causa do peso ou que a barriga é muito grande, que é isso, não. É que já está chegando o momento do parto e aí o bebê, ele tem a tendência de se encaixar na bacia da mulher para o parto acontecer, tá? Gente, eu tô adorando, vocês estão tão inteligentes. Olha, fizeram as contas para mim, as contas certinhas. Estão entendendo o conteúdo. Eu estou ficando muito orgulhosa de vocês. Só os outros não podem ouvir para não ficar com ciúme, meus outros alunos, né? É, contração de treinamento. É, Técio. Contração de treinamento a gente conversou, gente, já. Heloísa esqueceu. O que a gente chama de contração de treinamento, a gente viu já há um tempo nas aulas passadas. Como é o nome das contrações?
Coloca no chat, eu falo aí. Contrações, elas acontecem durante a gestação toda, que chama de treinamento. É um tempão, vários períodos durante a gravidez, elas acontecem. Qual o nome das contrações, gente? Quem lembra? Ih, vou retirar meu elogio. Vou ter que retirar. Quem não souber escrever, pode falar. E quem não sabe fazer nenhum dos dois? Essa é grande. Saulo, você é um fofo. Saulo não sabe escrever Rickston. Contrações de Braxton Hicks. É, Saulo. Beleza, galera. As contrações de Braxton Hicks, tá? São o que a gente chama de contrações de treinamento mesmo. Durante a gestação, o útero contrai e vai mostrando para a mulher, para ela já ir sintonizando o que que é a contração do parto, tá? Valeu, Saulo. Eu sei que o povo estava sabendo, mas estava com vergonha de falar. Beleza, gente, adorei vocês terem respondido isso aqui, tá? É isso mesmo. Com 40 semanas ela desce, né? O fundo do útero desce, porque aqui embaixo desceu também. O bebê veio para a região já da bacia, que é quando ele está se preparando para o parto, tá bom? Esse gráfico aqui é o gráfico da altura uterina, que a gente vai preencher, tá? Ó, tá vendo? Com quantas semanas de gestação e qual a altura uterina. A gente vai fazer o gráfico lógico, evidente, que tem que estar dentro dessa faixa aqui, tá? Vamos lá. A ausculta fetal, né, que é importante. A ausculta fetal, ela é hoje em dia, né? É, hoje em dia tá bem mais fácil, porque a gente tem o sonar, que é esse radinho aqui, ó. Esse aqui, tá vendo? Coloca o gelzinho aqui, posiciona na barriga da mulher, aqui sai o som e aqui já sai o número, né? Quantos batimentos por minuto. Aí tá fácil, né, galera? Antes era esse aqui, o estetoscópio de pinar. E devem estar se perguntando, Elaine, você já usou esse? Não, tá? Porque não sou tão velha assim. A minha época é esse Para aqui. de conversa que já usou, sim. A minha época é o sonar, tá? Vou falar a verdade, a minha época é o sonar que não tinha esse número aqui, ó, que tinha que contar. Agora que está já dando número para gente que está moleza. Porque você contar uma frequência cardíaca de 140, por exemplo, 145, né? Quem já ouviu o coraçãozinho do bebê bater, é aceleradíssimo, né? Então, tem margem de erro, lógico, tá? Mas esse aqui foi um avanço, né? É bem bom, né, gente? Dá para já dar o número para gente, mas. É, antes era só através desse aqui, mais difícil ainda, né? Ou um radinho que não tinha o número, só saiu o som aqui e a gente contava no relógio 1 minuto inteiro, igual a gente conta para frequência cardíaca normal e para frequência respiratória. Não tem essa história de contar 15 segundos e multiplicar por 4. Eu sei que tem gente que tem esse macete. Ou vou contar só 30 segundos e multiplico. Não, não pode, é 1 minuto inteiro, tá? Elaine, por que que é 1 minuto inteiro? Porque a pessoa pode estar com alguma insuficiência cardíaca, alguma arritmia, e aí alterar esse número mesmo, tá? Então, hoje em dia, a gente usa esse aqui, que é o sonar, isso aqui só o que usava antes, tá bom, gente? Para vocês conhecerem. Então, hoje é utilizado esse aqui, bota o gelzinho aqui na ponta dele e posiciona na barriga da mulher. Ixi, mas é em qualquer lugar que eu posiciono isso? Vamos lá. Essa barriga aqui,
né? Vamos esquecer esse estetoscópio aqui. Vamos supor que os bracinhos e as pernas do bebê estão aqui, né? Ele está se movimentando aqui. E aqui está as costinhas dele, normal. Onde é que eu posiciono o estetoscópio? Perto das duas mãos ou perto da outra mão? Aqui estão os braços, as perninhas dele, aqui estão as costinhas. Onde é? Quero no chat. Onde é, galera? Eu posicionaria onde ali o estetoscópio? Muito bem, Vanete. Nas costas do bebê, tá, gente? Não posso colocar o estetoscópio onde estão as mãos e as pernas do bebê, senão ele vai ficar se movimentando e vai abafar o som dos batimentos cardíacos dele. Arrasou, Vanete. Então, quando eu faço a palpação, eu identifico que dê o dorso fetal, que é as costinhas, que vai ser onde Vanete disse que a gente posiciona o estetoscópio para identificar a frequência cardíaca do bebê, tá bom, gente? Se a mulher disser assim, ah, meu bebê está mexendo muito do lado esquerdo, o estetoscópio ele vai do lado direito. Se ele está mexendo muito do lado esquerdo, são os braços e as pernas dele. Então, do lado oposto que vai estar as coxinhas dele. Lógico, gente, que isso é com o tempo que a gente pode perguntar para a mulher, mas a gente confirma através da manobra de Leopold, através da palpação obstétrica, tá? Então, sempre o estetoscópio vai ser posicionado no dorso fetal. Letícia tinha perguntado ali quanto que é o parâmetro. O parâmetro, ele varia sempre de 130 a 160 batimentos, tá? Bate bem rapidão mesmo. Quanto menor o bebê, mais rápido bate, tá? Então, a posição, né, do estetoscópio, do sonar, é sempre no dorso fetal. E aí, isso aqui? E se os batimentos, a gente não estiver ouvindo esses batimentos? A mulher disse, eu já identifiquei o dorso fetal, já identifiquei onde estão os braços e pernas. Se eu não estou escutando, o que eu faço com essa mulher? O que eu digo para ela? Fazer outro exame? No caso, ela é encaminhada, Técio e pessoal, ela é encaminhada para uma unidade que seja de urgência, tá? Que pode ser um óbito fetal. Eu não posso encaminhar essa mulher para ela marcar uma ultrassom para depois, tá? Eu tenho que encaminhar imediatamente para referência de urgência obstétrica, tá? Que o bebê pode estar morto ou pode estar em sofrimento fetal. Então, é para ontem, isso é uma emergência. Eu não escutei os batimentos fetais, preciso encaminhar essa mulher para emergência, tá bom? Não pode esperar. Beleza. Isso aqui não vou cobrar de vocês não, tá, gente? É um teste de buzina. Nós nem fazemos isso, nem temos costume de fazer, mas tá aí, depois vocês deem uma lida, tá? Esse aqui também não vou cobrar, que é o registro de movimentos fetais. É basicamente a mulher anotar quantos movimentos que o bebê faz em uma hora, né? Após sempre a alimentação, que é quando o bebê fica mais alegrinho. Quando a mãe se alimenta, o bebê se movimenta mais, tá? Mas não vou cobrar de vocês, não. E aí, uma outra coisa importante que eu preciso que vocês saibam é a questão da avaliação do edema. Sempre a gente vai avaliar os edemas nessa mulher, tá? Basicamente, essa mulher fica com edemas em membros inferiores, não é isso? Ó, apertou, ficou a marquinha.
que a gente fala que é um edema em... Que tipo de edema? A gente chama esse edema de qual nome? Bota no chat. Qual tipo de edema que ficou aquela marquinha? Como que a gente chama aquele edema? Bem simples, já é do nosso dia a dia. Quem lembra? Bota o nome no chat para mim. O edema que eu aperto a pele e fica a marquinha. Fica aquela marca funda. Qual é o nome? Ih, vou ter que retirar meu elogio. Puts. O nome é esse aí, tá, gente? É o que a gente fala, edema em cacifo, que é um, quando a gente pressiona a pele e fica aquela marca ali por um bom tempo. Por um tempinho ainda, e depois que retorna, né? O jeitinho normal que tava a pele, né? A textura normal, tá? Edema em cacifo. Esse edema, vocês já viram essa classificação de cruzes, gente? Coloca no chat essa classificação de cruzinha, demais. Esse edema pode ser em qualquer outra pessoa, tá? Inclusive quem tem insuficiência cardíaca. ICC, insuficiência cardíaca congestiva, tá? Quem é renal... Quem tem problema de diabetes, que tem má circulação, membros inferiores, tá? Então, Jerusa já ouviu falar da classificação de maisinho. Sempre que a gente for colocar edema lá na mulher, a gente avalia. Se tá pouquinho, eu coloco uma cruzinha, barra 4 mais. Se tá mais inchadinho, eu boto duas cruzinhas, barra 4. Se tá mais, né? Se eu tô achando que tá um edema. Se tá um edema maior, né? Eu coloco, ó. Sempre vai ser assim, ó. De 1 a 4 cruzinhas. Sendo que uma cruzinha. É pouco edema, bem leve, e 4 cruzinhas é um edema em cacifo, por exemplo, tá? Isso daí vocês vão aprendendo mais com o tempo, até nas outras disciplinas, clínica médica, vocês vão aprendendo a classificar o edema, tá? Então, edema leve, uma cruzinha, é assim mesmo que escreve, tá, gente? Uma cruzinha barra 4 cruzes, é uma de 4. Um pouco mais é demasiado, 2 de 4, mais ainda 3 de 4, e o edema em cacifo, que é o mais profundo, né? Quando você pressiona a pele, fica aquela marca, como tá as figuras, né? É 4 de 4, né? Tá preenchido, tá com bastante edema. Deu para entender, gente? Ai, meu Deus do céu. Técio, para de zoar a Jerusa. Beleza, tá? Depois vocês leiam mais, porque essa classificação aqui, gente, vocês vão usar bastante, tá? Essa classificação de cruzinha, não só para gestantes. Então, a gente precisa avaliar, não tá aqui o desenho, tá? Mas os lugares mais importantes são as pernas, né? Região ali da tíbia, que é por dentro, né? Tíbia, fíbula, dentro e fora. No pé aqui, ó, nessa parte aqui do pé, e rosto também, é porque não tá aqui, e nas costas, aqui na região sacra, tá? A gente avalia também. E tenho mais para dizer para vocês: o edema aqui na região sacra é o que a gente precisa mais, tá? Significa que ela tá retendo muito líquido, ok? Show, gente! Foi. Beleza.
Deixa eu ver. Ó, é, isso aqui não vou precisar, não, tá, gente? Essa parte aqui não vou precisar, podem cortar, que aí isso aqui a gente não costuma fazer mesmo. No caso, se ela precisar fazer o Papa Nicolau, vocês vão fazer como aprenderam, só não vão coletar o material endocervical. Show? Exame das mamas, né? Como eu pedi um dia aí no exercício, teve gente que, né, colocou como orientação para gestante usar o sutiã justamente para não para ela não ficar com dor, justamente para sustentar esse tecido que está ficando cheio, né, de leite. Orientações importantes, que é o banho de sol, né, pelo menos 15 minutinhos, naquele horário que a gente sabe que não prejudica a saúde, né? Geralmente é banho de sol mesmo que a gente orienta, não orientamos a ficar nessa distância aí de com luz, não, tá? A gente orienta é o sol mesmo. E não podemos aconselhar a mulher a usar nada no mamilo, tá? Que fica acumulado ali sabão, creme hidratante ali no mamilo mesmo, não é legal. Pode lavar em volta, na areola, tá? Agora, no mamilo pode causar obstrução ali dos ductos, tá? Então, é usar sutiã, banho de sol e evitar, né, passar pomada, creme no mamilo. Uma outra coisa também muito importante, gente. Duas coisas. Nem o Covid me quer, essa é boa. Não podemos, gente, ficar fazendo expressão mamilar na gestante, tá? Senão eu vou induzir esse mamilo a secretar leite fora de hora, tá? Ah, Elane, vez ou outra a gente pode identificar? Pode, vez ou outra, mas não pode toda consulta, né, ao meu bel prazer, ir lá e apertar o mamilo da gestante para sair leite. Não pode ficar fazendo direto, senão induz, tá? A secreção, a saída do leite fora de hora. Então, quando for fazer, usar luva, tá? O leite materno ele é contaminante, como se fosse sangue, ok, gente? Se for fazer expressão mamilar, que é apertar o mamilo da mulher para ver se sai leite, se for fazer, tem que usar a luva, ok? Não pode esquecer isso, hein? Não pode. Isso é muito sério. E não ficar fazendo a expressão mamilar constantemente para não induzir a saída desse leite fora de hora, tá? Aqui outra hora a gente vai falar, né? Lógico que a gente tem que incentivar o aleitamento materno para essa mulher o tempo todo, né? Por conta de ser importante para ela e para o bebê, mas tem um momento certo, tá? Dessas orientações aqui, gente, eu só quero que vocês prestem atenção no último, tá? Sempre que essa mulher for deitar, ah, vai deitar para dormir, ou vocês atenderam uma gestante e estão transportando ela numa ambulância, ou receber essa gestante lá no hospital por conta de qualquer outro problema. Sempre que ela for deitar, é virado para o lado esquerdo, sempre. Porque o lado esquerdo, quando ela deita para o lado esquerdo, ela vai descomprimir a veia cava, tá? Que a veia cava, ela fica muito ali para nossa direita. Então, se ela deita para o lado esquerdo, ela alivia e não comprime a veia cava. Ou seja, ela vai ter uma melhor circulação, mais ainda para o bebê, tá? Isso aqui não podemos esquecer nunca. Se a gestante for deitar do lado esquerdo, para não comprimir a veia cava, para a circulação ficar melhor e o bebê também respirar bem, tá? Não pode esquecer isso, não pode. Sempre deitar para o lado esquerdo. Bem,
Deixa eu ver aqui. Isso aqui, outras coisas que vocês já sabem, né? Usar preservativo. Viagem, geralmente... isso aqui, né? Muitas das vezes as mulheres nem viajam, né? De avião. Diz que é seguro até 4 semanas antes do parto, né? Mas muitas gestantes não viajam, tá? E aqui, gente, é o caso que eu conversei com vocês um dia sobre a bolsa romper fora da hora, que é esse nome feio aqui, ó. Amniorrex. Amniorrex prematura é quando a bolsa rompe fora de hora, como o nome está dizendo, prematura. Rompe antes do tempo. Não significa que essa mulher está em trabalho de parto, significa? De jeito nenhum. Não significa que ela está em trabalho de parto. Então, Elane, rompeu a bolsa, essa mulher já vai para o parto, já marca logo a cesariana? Não necessariamente. Lembra que eu falei para vocês que o líquido amniótico, ele é reposto? A mulher, ela, através da hidratação oral, hidratação venosa, o líquido amniótico, ele é reposto? Então, e avaliar principalmente a vitalidade desse bebê. Como que eu vejo se ele está bem, se o bebê está bem? Como que eu faço essa avaliação? Bota no chat para mim. Ausculta. Eu vou dizer que esse bebê está bem se ele tiver com a frequência cardíaca boa, tá? Ele tem frequência cardíaca, está bem, está batendo dentro dos conformes. Vocês acham que uma frequência cardíaca de 100 do bebê dentro da barriga tá normal? Tá baixo. Elone, eu escutei isso aí no bate-papo, mas acho que você não viu. Eu vi e respondi já. Geralmente é de 130 a 160. Ah, tá. Beleza? 100 batimentos tá muito baixo, tá? Eu tenho que vigiar esse bebê porque ele está tendo uma desaceleração e não pode, ok? É mais ou menos esse valor aí que eu coloquei para vocês, entre 130 e 160 batimentos, tá bom, gente? Menos que 100, né? 100, 110, eu tenho que ficar de olho que esse bebê pode estar piorando, tá? Então, nesses casos, né? Aqui o médico vai decidir. Elane, tem uma amniorrex, a gente é que decide? Não, aí já é uma conduta médica, tá? E aí ele vai dizer se essa mulher vai ficar em repouso, vai começar antibiótico oral, por quê? Se a bolsa rompeu e está saindo líquido, tem o quê? Comunicação do lado de fora com o lado de dentro do útero. E o antibiótico vai prevenir uma infecção aí que venha para esse bebê, ok? Se tiver perto, né? Tiver no tempo já do parto, ele pode decidir por induzir o parto, né? E nesses casos, evitar o toque vaginal, porque pode sangrar, pode piorar o estado dessa mulher, trazendo até uma infecção para ela, tá bom? Entendido, gente? Ficou alguma dúvida com relação a esse procedimento aqui? Sempre essa conduta é médica, não é a gente que vai decidir. Mas também não significa que se essa bolsa estourou, que eu vou já ter um parto ali com essa mulher. Não significa, tá? Precisa de toda uma avaliação, se o bebê tá bem através da frequência cardíaca fetal, e aí o médico vai identificar aí o que que é melhor ser feito para essa mulher. Evitar o toque vaginal para não sangrar e não também contaminar esse bebê, já que está aberta essa comunicação, né? Tá saindo líquido, então tem uma comunicação, tem uma abertura aí entre o bebê e o canal vaginal, tá bom? Gente, vamos pegar nossa ficha perinatal. Vamos pegar a ficha.
para a gente fazer umas coisinhas bem simples aqui, que eu vou passar para vocês. Vão pegando aí, que eu já vou dar o exemplo para vocês. Vamos lá, gente, vamos pegar a nossa folhinha e vamos preencher aqui rapidinho umas coisas importantes da folha. O nome, né, vocês coloquem aí a unidade, qual unidade nós vamos colocar? Clínica da Família? Vou botar aqui no meu Clínica da Família, que é o que tem em São Fidélis. Clínica da Família. O nome, eu vou botar o nome, deixa eu escolher uma aqui para ter filho. Eu vou botar Lara. Vou botar minha gestante aqui, é Lara Calazans. Calazans, pronto. A idade de Lara eu vou colocar aqui 20 anos. 20 anos. Como quer ser chamada, Lara também. Endereço pode colocar aí qualquer um, né? Cidade, beleza. Tá? Vamos lá, gente. Nesse primeiro momento, é bem simples mesmo. Tudo que Lara quer, né? Lara, botei você aqui, ó. Lara Calazans, tá dando para você ler? Cadê? Viu? Vamos lá. Então, nessa primeira fase de preenchimento, tá tranquilo, tá vendo? Clínica da Família, Lara. E aí a gente vem para essa outra parte aqui, que é a idade. A idade, a gente coloca, usa esses dois quadradinhos mesmo. 20 anos. Tá vendo? Cadê? Tá aqui em cima. Vocês estão enxergando minha folha direitinho, gente? Aqui. 20 anos. Eu só vou pintar essa bolinha rosa se a minha gestante tiver nesse parâmetro aí, que é o que a gente identifica, que é como se fosse uma gravidez de risco, tá? Eu só vou pintar essa bolinha se ela tiver menos que 15 anos, se ela tiver mais que 35 anos, que aí eu vou dizer que ela pode ser uma gestante de alto risco, tá? Estado civil, vou colocar aqui que ela está numa união estável. Eu pinto a bolinha, tá vendo? Ó, pintei a bolinha do que for considerado, tá? Vamos lá. Instrução universitária. Pintei lá a última bolinha. Vamos lá. O peso, gente, aqui, se ela vem para mim hoje, eu coloco o peso que ela está hoje. Eu vou colocar aqui que Lara tem 63 quilos. Tá? Coloquei que ela tem 63 quilos e a altura, 1,67 m. Ó, simplesinho, coloquei o peso e a altura, normal, tá? É importante, tá vendo a moral que eu tô te dando, né, Lara?
É importante esses dois parâmetros por conta do IMC, né? Vamos lá do lado. Ela é considerada de risco habitual ou de alto risco? Com essas informações que eu tenho aqui. Eu já marquei alguma bolinha rosa até agora? Vocês estão marcando junto comigo. Foi marcada alguma bolinha rosa? Coloca no chat. Vocês estão me deixando aqui? Não. Não marcamos nenhuma bolinha rosa, que as bolinhas rosas, elas significam um risco, tá? Então, se eu não marquei nenhuma bolinha rosa, ela é considerada para mim de risco habitual ou baixo risco. Risco habitual é a mesma coisa que baixo risco. Vou botar no chat. Tá? Então, eu marquei essa gestante de risco habitual. Vamos botar aqui, gravidez planejada? Sim, muito. Marco a bolinha, sim. Tá vendo que a bolinha do não tá rosa? Porque se ela não planejou, pode ser um problema para nós, né? E se ela quiser abortar? Né? Deixa eu só dar um ok aqui para Júlio, lá da faculdade, que ele está dependendo de uma resposta. Já falo com vocês, espera aí. Beleza, gente. Então, se eu pintasse que a gravidez não tivesse sido planejada, seria uma complicação, porque essa mulher ela poderia correr o risco de querer abortar, né? Então, show de bola. A DUM dela, vamos supor que a data da última menstruação dela foi no meado de janeiro. Meado de janeiro. Ela não sabe exatamente a data, no meado de janeiro, então eu considero qual dia aqui? de 1 de 2020. Já coloquei a DUM dela aqui. 15/1/2020. Aí já está pedindo a data provável do parto. Aí eu vou fazer a minha continha simples, né? 15/1/2020, mais 7, qual vai ser a data provável desse bebê de Lara? Coloca aí para mim, que eu já fiz aqui, isso aí, 22/10/2020. Tá? Fiz a continha. Estão vendo que embaixo do que a gente preencheu tem outro DPP? DPP eco vai ser a data que vai vir, a data provável do parto pela ultrassom, tá? Essa aqui é pela data da última menstruação que a gente fez. Já a data que vier na ultrassom é o que a gente vai colocar nessa DPP eco. Ouviram? Então, não vou colocar, não estou com a ultrassom aqui em mãos, tá? Beleza, vamos adiante. Ela disse que ela já fez uma ultrassom. Qual teria sido essa ultrassom que ela já fez agora, recentemente? A ultrassom que a gente faz no início. É a ultrassom... Ela disse que é transvaginal. Show de bola. Ela disse para mim que é só um bebê, né? Então, o ideal seria que eu tivesse com a ultrassom na mão, tá, gente? Eu não posso marcar aqui, ó, no tipo de gravidez. Cadê? Aqui, ó. Se é única, gemelar, não posso marcar sem ter ultrassom na mão.
E só eu olhando para ela e colocando a mão na barriga, não tem como saber, tá? Então, o certo é estar com a ultrassom na mão. Se eu não tô, não marco nada ainda, tá? Beleza. Hospitalização na gravidez? Não. Se ela tivesse, marcaria a bolinha assim e colocaria dentro dos quadrinhos aqui o número de dias. Se foi 1, 2, 3 ou 4 ou 5, tem que colocar 01, 02, 03, tá bom? Por isso que tem duas casinhas. Tem que sempre, se for de 1 a 9, tem que colocar o 0 na frente. Todo mundo está me acompanhando, né, gente? Tá, beleza. É, o grupo, né? O grupo sanguíneo dela, que ela vai me dizer, eu posso preencher aqui ela me dizendo, mas o ideal de verdade é eu estar com o exame na mão, tá? Então, é, a gente identifica aqui, né? Tem duas casinhas, lógico, que é o que a gente identifica, né? A, B, AB ou O, tá bom? O ideal é a gente não deixar espaço para ninguém adulterar isso. Então, é bom a gente usar a segunda casinha. Vamos supor, se for, o meu sangue é B positivo. Então, eu vou botar aqui, ó. E vou marcar o RH positivo. Olha como eu coloquei. Eu anulei a outra casinha. Tá vendo? Porque se eu botasse o B lá do outro lado, poderia vir alguém botar o Azinho na frente. Poderia adulterar e colocar AB. Entenderam? Então, eu anulei a outra casinha. Então, ela é B e eu marquei o RH dela positivo. Em amarelinho tá o negativo, que é o risco dela ser incompatível, que a gente conversou semana passada, tá? Até aí tudo bem, né, gente? Então, vamos botar aqui, sensibilizada, ela já teve outra gravidez que precisou tomar a tal vacina. É isso que tá perguntando, se ela foi sensibilizada. Eu vou marcar que não, tá? Que ela é positivo. É o seguinte, essa é a segunda gravidez dela, tá? Vou até escrever aqui para eu não esquecer. É a segunda gravidez. E a primeira, ela abortou, tá? Vamos colocar a história como essa para a gente ter ideia aqui do que mais fazer, tá? É, antecedentes familiares, que aqui embaixo, seguindo aqui no quadrinho, está dizendo transferida, aí é relacionada à hospitalização. Como ela não, a gente marcou que não interessa para a gente. Antecedentes familiares, vamos dizer que ela tem a mãe que é hipertensa, só. Então, a gente vai dizer, vai marcar a bolinha sim, da hipertensão, e não de diabetes, não de gemelar. Se tiver algum outro problema de saúde, a gente escreve aqui. Ah, a mãe dela é hipertensa e já infartou. Aí eu venho aqui e coloco aqui, ó, IAM e marco como sim. Vou mostrar para vocês como ficou. Olha o meu preenchimento, como que ficou. Ó. Tá? Ela disse que é hipertensa e já infartou. Eu acrescentei aqui embaixo e marquei que sim. Show? Tá todo mundo comigo. Beleza. Vamos seguir aqui nos exames. Vamos supor que chegou lá uma pessoa da família dela levando os exames dela. Né? Levando os exames dela. Ah, Elaine, que exames? Ela fez uma consulta em outra cidade, né? Ela fez uma consulta aqui em Campos, ela morava aqui em Campos, foi morar em São Fidélis e ela não tem,
não tem dados nenhum, não tem caderneta, e lá já tinham solicitado esse exame, esses exames para ela. Show de bola. Se ela não tivesse, a gente ia solicitar. Então, não ia ter como preencher nada daqui dos exames. Como ela tem os resultados, a gente vai colocar aqui, tá? Então, vamos lá. É, a data de hoje é 11/5. Eu coloco a data. 11/5, e ela já disse para mim que ela era B positivo, e o exame que ela, que a pessoa da família dela levou mostrou agora aqui, que é. Então, resultado aqui eu boto B positivo. Não vamos botar 11/5, não, gente. Vamos botar 11/4, porque 11/5 é hoje, e não foi hoje que ela fez os exames, tá? Vamos botar que é do mês passado, 11/4. Então, já botei aqui que ela é B positivo, toxoplasmose, aí a data eu tenho que ir repetindo, tá vendo? Ó, 11/4 eu já botei, B positivo. 11/4, vamos supor que ela deu IgG positivo e IgM negativo. Eu boto os dois, tá? Ó. Sempre o último é o do momento, tá? É só o sinalzinho mesmo, ó, de mais e de menos, tá vendo? Ó, IgG... IgM, IgG positivo, IgM negativo. Ou pode botar não reagente, tá? O positivo R/NR. Mas o positivo e negativo surte o mesmo efeito, tá? Vamos lá. O HBsAg. Quem lembra o HBsAg? A HBsAg vai ser se ela tem hepatite B ou se ela já tem anticorpos. Coloca no chat. HBsAg, se ela tem o vírus da hepatite B ou ela tem os anticorpos. Beleza. Então, o HBsAg dela deu positivo. Então, vou colocar aqui, positivo. Então, ela tem já o quê? Anticorpos. Show de bola. Tá vendo? Ó, coloquei aqui. Vou andar mais rápido um pouquinho agora, tá bom, gente? Aí, aqui embaixo, tá pedindo glicemia. Glicemia de jejum. O dela deu 84. Olha como que coloca... Ó, 84 mg/dl. É assim que é a nomenclatura, tá? Teste oral, o TOTG é teste oral de tolerância à glicose. Esse exame aqui, gente, é mais pro terceiro trimestre da gravidez. E é mais para as mulheres que têm alteração na glicemia, que estão dando uma glicose alta, tá? Que é quando ela vai até o laboratório, mede a glicose, vai em jejum, né? Vai sem comer nada. Mede a glicose. Toma uma substância, espera, 2 horas depois faz o exame de novo. É o que a gente chama de teste oral de tolerância à glicose. TOTG. Vou escrever aqui que vocês vão esquecer, sabe? Pronto. Então, o TOTG, ela não fez. Ela só fez esse primeiro aí. Tá ótimo, a glicose dela tá dentro do normal, tá?
Anti-HIV. Aí o TOTG eu faço um risquinho. Ela não fez. O anti-HIV dela deu não reagente. Ou aí eu posso botar não reagente ou negativo. Botei aqui só para vocês verem um exemplo, tá? Ó, pode botar NR ou o sinalzinho de menos. Estão vendo? Show de bola. Vamos lá, hemoglobina e hematócrito. Estão no mesmo quadrinho, né, gente? Então, a gente tem que colocar o valor dos dois, tá? Então, vamos lá. Que a hemoglobina dela, vamos supor, hemoglobina dela deu 13. Vamos botar aqui, 13. Deixa eu só ver a unidade aqui, é gramas também. 13 gramas. E o hematócrito deu 35. Tá dentro, né? É só colocar um númerozinho na frente, sem problema nenhum. Tá vendo? Ó. Show. O da frente é da hemoglobina e a barrinha é do hematócrito, tá? VDRL, a gente coloca positivo ou negativo ou reagente ou não reagente. O VDRL aqui vai ser qual exame? O de sangue, que é para quê? Bota no chat, rapidinho. VDRL é para quê? Sífilis. Show de bola. É, coloco o NR. Ó. Tá vendo? VDRL. Bota a data. Não reagente. Tá bom? Podia colocar o sinalzinho de menos também, que era negativo. O EAS, que é o de urina que vocês viram, a gente pode colocar aqui a alteração que tiver, né? É, vamos supor que tenha piócitos. Aí eu escrevo aqui piócitos 4 por campo. Fica bem prensadinho mesmo, tá? Ó, de urina. Piócitos, vamos supor que deu isso lá, eu tô, é como se eu estivesse copiando de lá do exame, tá? Urina cultura não fez, não coloco. Cumbis indireto também não fez. O que que poderia acrescentar aqui, gente? Daquela história de IgG e IgM. Rubéola e o outro, citomegalovírus. Já acrescentei aqui, que, né, não estava escrito aqui, mas eu acrescentei os dois, deu não reagente, hora nenhuma. Ou deu negativo para os dois. Coloquei das duas formas para vocês verem que dá para fazer, tá? Ui. Ó. Citomegalovírus e rubéola. Coloquei das duas formas. Pode ser uma e outra. Deu negativo tanto IgG quanto IgM do exame dela. Beleza? Show. Show de bola. E aí, aqui está perguntando com quantas semanas que ela está. Então, nós vamos fazer a conta. Qual é a idade gestacional dela? Deixa eu contar aqui. Ela, a data da última menstruação
É de 15 de janeiro, então tem 16, 29, hoje é dia 11. Então, vamos lá. Deixa eu fazer a conta aqui rapidinho. A data da consulta é hoje. Está dando 117 dias desde o dia 15 do 1 até a data de hoje, que é a data da consulta. Então, 117 dias dividido por 7, que a gente quer o resultado em semanas, né? Deu, ó, olha que coisa engraçada, 16,7. Então, são quantas semanas que a gente vai colocar? 17. Só colocar um númerozinho mesmo aqui. Não tenho que perder. Tá? Beleza. Fizemos a continha, tá? Aí aqui tá perguntando início de trabalho de parto, terminação, não é para nós. Informações embaixo sobre o parto, sobre o recém-nascido, não é para nós, tá? No momento, não. Então, a gente pula para essa parte aqui do lado. Vamos lá para cima de novo. Eu disse que ela já teve uma gestação e que abortou, não foi isso? Então, aqui está escrito assim, gestas prévias. Eu coloco quantas aqui? No caso, aqui é porque mudou, Águida. Tem assim, tem vezes que vem só gesta. Aí eu colocaria que era 2. Mas aqui está colocando prévia. É antes dessa. Então, eu coloco uma. Entendeu? É porque tinham outros cartões que estava só gesta puro, tá? Para todo mundo também entender. Que antes tinha um cartão e a gente colocava tudo. Agora a gente tem, quando tiver escrito gestas prévias, é antes, sem contar que está agora, tá bom? Então é uma só. Show? Se é prévia, é antes dessa gravidez. Que nos outros cartões tinha gesta pura, confunde mesmo, tá? Aí tá perguntando aqui, aborto, ela teve um, eu coloco 0, 1. Acompanhando? Beleza. Parto vaginal, eu vou botar 0, 0, não é isso? Ela teve gravidez, mas foi um aborto, então boto 0, ó. Elaine, na gesta prévia colocou o que? Um, né? Isso. Que ela teve uma gravidez antes, mas ela abortou. Beleza, tá todo mundo junto comigo. Eu zerei lá no parto, tá vendo? Aí aqui do lado tá assim, nascidos vivos e vivem. Nada, porque ela não tem ainda nenhum filho vivo. A gravidez que ela teve culminou num aborto. Zera tudo aqui. Beleza? Ó, tudo zerado. Ok? Se ela tivesse tido um filho, aí eu colocaria nascidos vivos 1, tá vivo ainda, 01, ao invés de 00. Tá? E aí, se fosse o parto cesárea, eu ia dizer ali que ela teve um parto cesárea lá na partezinha rosinha que tá aqui embaixo. Tá vendo? Vou por aqui. Não é o caso dela. Beleza, gente. Aqui a gente não tem muito o que marcar, porque não tem história, né, de nascimento do outro bebê. Aí aqui está dizendo, final da gestação anterior de um ano. É o espaço entre uma gestação e outra, né? É,
tem um ano a gestação dela, é curtinha. Não, esse aborto que ela teve já foi há 2 anos e 1 mês atrás, então eu marco não. Se fosse de 1 ano, eu marcaria a bolinha assim, então espaço curto, não deu tempo para esse corpo se recuperar totalmente, assim, se fosse um parto, tá vendo? Ó o que eu marquei, show. E aí eu vou marcar agora a situação dela. Ela não tem nenhum problema de saúde, não tem infecção urinária, diabetes, cardiopatia, nada. Então, eu vou dar não em tudo. Elaine faz o quê? Pinta todas as bolinhas. Tem gente que marca X, tá? Eu pinto tudo. Ó, marco não em tudo, que ela não tem nenhum problema de saúde, nunca teve embolia, não é cardiopata, não teve nenhuma cirurgia uterina porque ela teve aquele aborto, né? Então, eu marco tudo como não. Ó, marquei as bolinhas todas como não. Marquei tudo. Então, não tem nenhum problema de saúde. Vamos embaixo para, né, a situação dela. Se ela fuma, ela fuma sim, tá? Aí, a gente, se ela fuma, eu digo quantos cigarros que ela fuma por dia. Ela disse que é só uns 2 para relaxar. Então, eu boto aqui no quadradinho, 0, 2. Tá vendo? Do lado, não tem a opção de marcar só sim ou não, não. Tem que colocar quantos cigarros. Ela fuma 2 cigarros por dia. Já é uma mulher que a gente vai precisar conversar com ela sobre esse fumo, né, gente? Sobre o tabaco, sobre os riscos. Aí a gente vai marcar as outras coisas. Não usa álcool, não usa drogas, não sofre violência, não teve HIV, né? No exame dela mostrou lá que era não reagente. VDRL dela também deu negativo, não tem sífilis, não está com toxoplasmose. E o exame dela deu presença de piócitos, tá? Dependendo da situação, eu só botei piócitos aqui, 4 por campo, dependendo de como tivesse, tá? A gente teria que marcar aqui se ela tá ou não com infecção urinária. Eu vou botar aqui não, tá? Tá no início ainda? Eu botei que não, tá? Vamos lá, anemia, não. Essa palavrinha feia aí, ó, INCE, istmo cervical, incompetência istmo cervical. Eu só poderia marcar se tivesse um diagnóstico médico para isso, tá? Com uma ultrassom me dizendo que ela tem incompetência istmo cervical. Elaine, o que que é isso? É quando o útero, ele acaba expulsando, é quando não segura as gravidezes, tá? Então, como eu não tenho diagnóstico de nada, eu vou marcar não. Então, incompetência istmo cervical é quando o útero acaba rejeitando as gravidezes, tá? Não é o caso dela, mesmo ela tendo tido um aborto antes. Ameaça de parto prematuro. Isso aqui é, tem coisas que a gente não vai marcar, tá? Que é sobre a gestação atual. Ó, a ameaça de parto prematuro, não tem como saber que ela tá na consulta dela no início, ela só tá com 17 semanas. Então, no momento aqui, a gente marca tudo não, tá? Ó, não. Isoimunização, que é a tal vacina de RH. Não. Oligo e polidrâmino. Ela tem pouco líquido ou muito líquido? Não temos essa informação, né? Rotura prematura de membrana. Rompeu a membrana? Ela está perdendo líquido amniótico? Não. Rotura prematura de membrana é se ela está perdendo líquido amniótico. Só para vocês entenderem o que tem aí, tá? Essa palavrinha feinha, SIUR, vou colocar no chat. SIUR,
é igual a crescimento intrauterino restrito. Crescimento intrauterino restrito. É quando o bebê não tá ganhando peso, tá, gente? Não tá crescendo. Não é o caso dela. Pós-datismo é depois, é o bebê que nasce depois de 42 semanas. Não é o caso dela. Botei aí no chat também, tá? Marquei também como não, não é o caso. Ela, repetindo aqui do lado, né? Ela não teve nada, nenhum problema de saúde, não tá sangrando, nada com nada. Eu marco tudo não também, da última coluninha. Pinto as bolinhas todas de não. Tá? Olha como ficou. Tudo pintado de não. Tá? Ela não tem nenhum problema de saúde, não teve sangramento nem nada. Tudo pintado de não. Aí, se essa mulher, ela vai tomar a vacina, né, de gripe, que é o que tá aqui, a gente pode colocar a lápis, a data que a gente encaminhou para ela ir no posto, né? É, a vacina é toda quarta-feira, então boto para ela ir essa quarta-feira agora. Eu colocaria a lápis. A caneta eu só vou poder colocar quando ela tiver com cartão vacinal. Eu não posso colocar aqui se eu não tiver olhando o cartão de vacina da mulher, tá? Então, as vacinas aqui só vai dar para preencher com o cartão vacinal. Cadê? Que não... Isso. Só com cartão de vacina. Sem o cartão, não tem como eu colocar. Vamos supor que ela vacinou, né? Semana passada, na quarta-feira, me mostrou o cartão. Então, ela tem uma vacina aqui, dia 6/5/2020. Coloquei a data da influenza dela aqui. Que ela me mostrou o cartão. Só com cartão, hein? Beleza? Aí ela foi, né? Eu vi lá pelo cartão que ela foi, ela tomou a vacina antitetânica em 2018. Ela, eu vi lá, ela tomou em 2018. Eu coloco aqui. Ó, imunizada há menos de 5 anos. Se ela tomou em 2018, eu vi no cartão, eu marco aqui. Imunizada há menos de 5 anos. Tá? E aí, conforme tiver as doses, eu preencho aqui também, de acordo com o cartão, a data que foram essas doses. Ok? Beleza. Hepatite B também, né? Vamos supor, por aqui, eu já tenho um resultado, olha aqui. O HBsAg dela deu positivo. Então, ela tem anticorpos. Significa que ela foi vacinada. Show? Então, aqui no lado da hepatite B, eu coloco imunizada. Marco a bolinha dela. Marco a bolinha de imunizada. Tá? E se tiver informação das outras doses, né? Das doses que ela tomou, eu coloco a data aqui através do cartão. Beleza. Embaixo aqui, informação sobre parto, não é o nosso caso, tá? Vamos supor agora aí que ela, né? Ela foi lá e ela tem... Ela, nós já vimos aqui com quantas semanas ela tá. Ela tá com 17 semanas. Então, eu vou marcar aqui no meu... No meu gráfico, onde é que ela está. Então, aqui, ó, o 13 já é nessa primeira listrinha aqui. Tá pequenininho, mas dá para ver. Ó, o 13 já começa aqui nessa primeiro risquinho, tá? Então, eu vou lá no,
17. Ela está com 17 semanas, 13, 14, 15, 16, 17. Vai ser aqui, ó. Onde eu coloquei? Ó, viu? E aí eu coloquei lá o pelvímetro nela, né? Comecei a medir na borda superior da sínfise púbica, coloquei o ponto zero e medi a barriguinha dela. Vamos supor que ela esteja aí com... é, 19 centímetros. Então, vamos lá. Vai ser na coluna do 19. Aqui, ó. Na retinha do 19. Vai ser só eu fazer o encontro agora do pontilhado. Vamos fazer para ver se ela está dentro da curva. Vamos fazer rapidinho. Saiu um pouquinho, tá vendo? O bebê dela saiu um pouquinho da curva, ó. Bem pouquinho, tá? Então, o bebê tá grande. Ok? Ah, Elaine, o que que é isso? Vamos manter calma, não tem problema de saúde nenhum. Pode ser que ele estacione esse crescimento, tá? No dia de hoje, a marquinha é essa daí. Ok? Pela idade gestacional e pelo tamanho da altura uterina, que eu disse que ela está com 19. Show? Simples. Esse gráfico é bem simples. Agora, o outro, que é o IMC. Qual vai ser o IMC dela? Eu falei que ela tem o quê? 63 quilos e 1,67. É sempre o quê? Peso dividido por altura vezes altura. Então, vai ser assim, ó. A continha é essa daqui. Tá? Continha é essa. Resolve primeiro de baixo e depois que divide. Vamos fazer? Tem alguém já fazendo ou eu tô atrasada aqui? Olha o IMC dela, o que que deu? 22,58. A gente arredonda, tá? Deixa eu ver aqui se dá para fazer arredondado mesmo. É. É de meio e meio. IMC que tá marcadinho aqui, tá? Então, se ela tem 22,5... eu acrescento para quanto? 22,58. Arredondo para 23. Isso aí, Águida. Show de bola. O IMC dela, então, é aproximadamente 23. Show? Aproximadamente 23. Então, é só eu marcar aqui. Bem pequitinho que tá, né? 23. E com quantas semanas que ela tá? Que é 17. 12, 15, 16, 17. A curva dela a gente já viu. Deu dentro do asinho. Ela tá com peso adequado. Show? Só eu marcar aqui o 23. E com 17, faço, ela tá com peso adequado, tá bom? Bem facinho, né, gente? Vou fazer um exemplo aqui para vocês, como se ela tivesse encontrado lá na pasta dela, ela achou, né,
uma ultrassom que ela fez no final do mês, no dia 30 do 4 de 2020. Aí, no caso aqui, a idade gestacional pela DUM é o que a gente escreveu lá, 17 semanas. E pela ultrassom que ela fez, ela está com 17 semanas e 6 dias. O peso fetal está de 1 quilo. O bebê tem 1 quilo de placenta, não veio nenhum resultado. Líquido amniótico, ele está em 400. Olha como que eu preencheria essa parte da ultrassom. Vou tirar uma foto depois e posto no grupo, tá bom? Ó, exemplo de como que eu poderia preencher com os dados da ultrassom. Tá? Eu posto depois para vocês. Aqui do lado, se ela participou de atividades educativas, com a gente ainda não, né? Eu marco não, pinto a bolinha de não. Ah, isso aqui é importante, ó. Eletroforese de hemoglobina. É um exame de sangue específico para a mulher, notei até aqui para vocês, ó, para saber se ela tem anemia falciforme. E aí, o que vier de resultado, é só a gente marcar se é AA ou se são outros dois tipos que indicam anemia falciforme. Ela não fez esse exame para nós, então nós não vamos marcar nada, tá? Só posso marcar aqui se ela fizer esse exame chamado eletroforese de hemoglobina. Se ela não fez, eu não posso marcar, tá? E aí, aqui, eu identifico se ela está tomando o sulfato ferroso, né? E aí, aqui está dizendo, né? No primeiro mês, no segundo, no terceiro, no quarto. Aí, aqui eu vou marcar. 17 semanas está dando quanto, mais ou menos quantos meses? 17? 4, 4, 16. 4 meses, né? Então, vamos supor que ela está tomando... Ela começou nesse... Ela começou a tomar agora, no quarto mês, o sulfato ferroso e o ácido fólico. Então, eu marco a bolinha que ela começou aqui, e as outras eu marco tudo a bolinha rosa, que é ruim, né? Ela deveria ter tomado o sulfato ferroso e o ácido fólico desde antes. Olha como ficou a marcação. Tá vendo? Ó, ela deveria ter tomado no primeiro, no segundo, no terceiro mês, só que ela começou só no quarto. Então, olha como eu marco. Os primeiros meses eu marco tudo a bolinha rosa. E o outro eu marco a bolinha comum. Show? Beleza. Vamos supor, malária é só para a região amazônica. Vocês estão lendo aí, né? Então, a gente não marca nada. E aqui do lado tá teste rápido. Vamos supor que ela fez lá com a gente também. Apesar de que ela já tinha feito o exame de sangue, né? Só o hepatite C que não veio resultado. Mas vamos supor que ela tenha feito comigo hoje. Era só a gente colocar aqui a data, né? 11 do 5, em tudo. E marcar, positivo ou negativo. Marca tudo negativo e tá tudo certo. Beleza? Já estamos indo já para o final, tá, galera? É o que a gente vai dizer aqui no cartão, tá? É a primeira, a data de consulta dela comigo é hoje a primeira. Então, eu coloco aqui data 11 do 5, né? Ela está queixando de náusea e dificuldade para respirar. Então, a gente escreve aqui, náusea. Náuseas e desconforto
respiratório. Pequenininho e é abreviado mesmo que a gente escreve, ó. Tá vendo? 11 do 5 é o que ela disse para mim. Náusea e desconforto respiratório. Escrevi aqui. Embaixo está escrito idade gestacional em semanas. Eu já fiz a conta. 17 semanas. Tem que botar, tá? Ó, 17 semanas, tá? SEM. Beleza. O peso dela, a gente viu que foi 63. 63 quilos. E tá pedindo também o IMC dela, deu 23. Bota os dois. Viu? Beleza, bem simples. Eu avaliei as pernas dela, os membros inferiores, ela tem bem pouquinho edema, quase nada. Então, eu boto o que aqui? Olha aqui como tá no slide. Uma cruzinha de quatro. Ela tem bem pouquinho. Se ela não tiver edema nenhum, eu só escrever ausente ou botar um risco, tá? Beleza. Pressão arterial, ela tem uma pressão de 13 por 8, que a gente não vai falar mais assim, né? Então, a gente coloca 130, 80. Não tem espaço para a gente colocar mmHg. 130, x em 80. Eu tinha botado uma barra. 130 por 80, tá? É um xizinho, ficou bagunçado, mas é um xizinho, nada demais. A altura uterina dela eu tinha dito que é 19. 19 centímetros. Ó. Show. A apresentação fetal. A ultrassom veio dizendo que esse bebê ele tá transverso. É só eu escrever aqui. Transverso. Tá pequenininho também, né? Então não tem necessidade de estar já encaixado, já tá com a apresentação cefálica. Só escrever. Ó. Transverso. Show. O BCF que eu vi com o sonar. O BCF desse bebê está 143. 143. E essa barrinha é movimento fetal. O bebê se mexe? Sente o bebê mexendo? Positivo. 143, não dá para colocar BPM, tá vendo? Ó. A frequência cardíaca do bebê 143, BPMs. Tá, manda sim, Wallace. E positivo. Eita, eu vou botar a foto no grupo, tá bom? Beleza. Toque vaginal, né? O toque aqui, toque. Sim, indicado. Então, o disco, bota um risco. Não. Ai, gente, vocês se perderam, eu tô indo tão devagar. Sério, vou tirar foto para vocês, mas seria legal que a gente tivesse todo mundo junto. Angelone. Não, é porque É a sua porque a apostila tá impressão é diferente da nossa. diferente. Tem coisa que tem no seu e não tem no nosso. Ah, é? Ah. Gente, será que eu mandei o antigo para vocês? Eu acho que Eu você acho mandou que o sim. antigo. Sério? Isso Eu aí, vou olhar. porque a curva uterina e o gráfico está em cima. Aí depois vem essa tabela que você está explicando agora. E embaixo que tem ultrassom. Não, não tem nem ultrassom no meu, não. Não tem? Não. Tá, não tem problema. Eu vou fazer o seguinte, eu vou Ô, olhar qual Alice, o ultrassom tá lá na frente, na primeira folha. aí, tá mesmo. Ah, mas as informações tem, né, gente? Tem. Ó, vamos fazer o Só tá seguinte. invertido. Tá, beleza.
Eu vou botar foto para vocês, mas eu acredito que não tem. Eu acho que o que pode estar diferente é essa questão da gesta que eu falei, que a Águida colocou, tá? Mas eu olho, não tem problema nenhum. Mas, assim, não deve ter tanta diferença, tá? Eu só vou finalizar aqui duas coisinhas. Uma, que é embaixo aqui, ó, tá vendo nesse quadro? Tá escrito assim, observação, diagnóstico e conduta. Tá vendo? Aqui a gente coloca sucintamente o que, que a gente orientou para ela. Vamos tem, supor que... Não tem no nosso. Tem sim, tem bem pequenininho. Não, tem que ter, todos têm. E é pequeno mesmo. Tá? Então, nessa parte aqui, é o que eu orientei para ela. Vamos supor que eu tenha orientado sobre a alimentação e sobre usar o ácido fólico e procurar o dentista. Né? Lembra disso? E pedir também para o pai aparecer lá, para a gente conversar. Então, eu coloco aqui, orientações, bem pequenininho, ó. Orientação alimentar. Eu falei o quê? Já estou até doida. Eu falei de alimentação. Ah, tá. Ácido fólico. Isso. Suplementação. Vou botar bem sucinto. Encaminhamento ao dentista e solicitado passeio. Tá vendo como que ficou? Fica bem assim mesmo quando a gente faz, ó. Imprensadão. Tá vendo? Mesmo eu abreviando, olha como ficou. Orientação alimentar, suplementação, que é ácido fólico e sulfato ferroso, encaminhada ao dentista e solicitado o parceiro, o pai do bebê, para a gente poder conversar com ele. E o meu carimbo e assinatura. Tá vendo? Só isso. E aqui do lado uma coisa importante. Isso aqui é relacionado à rede cegonha, que pede para que a mulher tenha um vínculo, né, com a maternidade onde ela pode ter o bebê. Aqui eu digo, né, se ela já visitou a maternidade ou não, e que dia, tá bom? Não vou colocar nada aqui, é a primeira consulta dela, tá? Assim, preenchemos tudo. Tá? Vou tirar uma foto aqui depois e boto para vocês. Mas, assim, é porque é detalhado. E a gente... Elane, preenche isso tudo. Preenche isso tudo. Olha o tempo que a gente levou. A gente está quase meia hora preenchendo, se bem que a gente está junto, né? Para um pouquinho e tal. Mas é basicamente isso, tá, gente? Depois eu coloco aqui no grupo para vocês. E... vou pedir... a atividade também, bem simples, tá? Para vocês. Ficou alguma dúvida, gente? Alguém quer perguntar alguma coisa? Tão linda a ficha preenchida, né? DP de Lara. Curvinha linda, ó. Show de bola. Se vocês tiverem alguma dúvida, a gente vai conversando. Tá bom? Pelo WhatsApp, pode mandar alguma dúvida para a Marcela ou para mim. E eu passo daqui a pouco mais, ou amanhã de manhã, mas eu acho que hoje ainda dá tempo, a atividade para vocês, tá bom? Vai ser bem simples e vocês vão dar conta, tá bem? Alguém quer falar alguma coisa? Não? Olha que eu prometi hoje que eu ia terminar a aula 8h30, olha a hora. Prometi para mim mesmo, nem contei para vocês. Se eu tivesse contado, vocês já estavam me matando, né? Gente, beleza então. Olha, um beijo grande. Adorei a aula de hoje, muito boa. Sempre gosto, né? E a gente vai se falando, tá bom? Beijo, beijo. Boa semana aí para vocês. E amanhã eu dou um alô pelo nosso dia, tá? Beijo grande. Boa noite.